vai embora o Sabinho. Nada, na bola. Partiu em velocidade a marcação do Carlos Henrique sem falta. Preparou João Vitor, abriu para Lucas Cordeiro, Rafael pede, de três dedos se passar é boa, melhor belo zagueiro Carlos. Diego toma da frente e volta, recomeça com Pedro Bicalho, volta para Carlos, girou, achou bonito, colocando mais à frente o... Cortou Carlos Henrique para bater no gol e ela vai para... Lançamento, Luiz Felipe, na disputa ali com Carlos Henrique. Não houve nada, o ato estava bem perto do lance, mas o Luiz Felipe continua caído. Falta, Pedro Bicalho perdeu, esse é o Rafael, arredondou para Paulinho, se pegar é boa, antes dele o zagueirão aparece.
tentou chegar o Felipe Felício. Domina o Carlos Henrique.